Esse é o DJ GK7, é o brabo da putaria. Seu tipo porra. DJ Lip da CN, é o rei do glitch. Caralho, mulher. Especialmente pra mulher, sabe que representa. Mostra pra mim que tu aguenta. Tá chapada de balinha, de pesquisa, Esse é o DJ GK7, é o brabo da putaria. Seu tipo 013, porra. DJ Lip da CN, é o rei do glitch. Caralho, mulher. Especialmente pra mulher, sabe que representa. Mostra pra mim que tu aguenta. Tá chapada de balinha, de vez que lança Hoje eu vou do teu cozinho.